cabeçamento, deu bola pra corrida do Mikael, aqui pelo lado direito, lá vai ele pra linha de fundo, lá vem cruzamento, jogou pra dentro, olha o toque! Rede! Esporte Clube, você é meu campeão, a premiação querida dentro do meu coração, meu ser todo se alegra quando vou ver do Mac, do Mac, do Mac, do Mac, é de Romário! Bola que veio da direita, o Ciel fez um cruzamento perfeito, o Romário só deu um toquezinho, mandou pro fundo das redes. Aos 34 minutos do... A bola, pé esquerdo nela, jogou aberto, subiu todo mundo, Sorato de cabeça! Rede! Gol! É do Mac, do Mac, do Mac, do Mac, do Mac, é de Romário, camisa 9! Cobrança de escanteio da direita. O George bateu de pé canhoto, jogo aberto. O Romário subiu por trás da zaga sozinho de cuca legal. Mandou pro fundo das redes. Aos 4 minutos de bola rolando no primeiro tempo do jogo. Romário abre a contagem aqui no Nogueirão. Vai mandar a bola na área, quem é que aparece? É o Rafinha, mandou, cruzou, Romário, guardou! Explode, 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 tricolor da 12! Romário! O Romário de Umarizal! Olha o Batata, invadiu a área sozinho, ele, o goleiro do gol, vai atrás, guardou! Explode, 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 nação tricolor! Gol! É do Imperador do Oeste, é de Romário! Romário! É do Leão Romário! O Batata fez jogada de craque! Invadiu o área, driblou dois, socou pra trás! Vai, meu filho! E o Imperador falou: aqui é comigo! Golão, golão, Romário! Lá vem o Leão de novo, o Borracha viu muito bem, o camiseta Marquinhos, camisa número 6, mandou no meio, quem que aparece? Bateu, defendeu o Rafael, sobrou no Murilo, o Romário se enrolou todo, bateu e gol! Gol! Do
Romário!